Então, a fisioterapia é o seguinte, para não lesionar as articulações, a gente vai segurar e estabilizar o joelho, tá? Segurar no tornozelo. E nós não vamos puxar, nós vamos empurrar. A nossa ação é com a mão que está no joelho. Nós vamos empurrar o joelho. Não pá, não. De macio, bem macio, ó. Bem macio. Macio. Empurrou o joelho, empurrou agora, ó, para dobrar o tornozelo. Para esticar, empurrou o joelho, tá? Pode fazer pra frente, bem macio. Quantas vocês quiserem, tá? Uma vez ou duas por dia. Alonga um pouco pra frente, alonga um pouco pra trás. Lembra de fazer e não esticar tanto, tá? Não precisa esticar muito não, deixa levemente dobrada, tá? A escovação, escova de bolinha na ponta, de baixo pra cima. Sempre é bom segurar aqui também, tá? De baixo pra cima. E aqui, ó, escovação, escova de bolinha na ponta, do rabo para o pescoço, estimular o aporte sanguíneo em toda a coluna, da onde saem os nervos. Quando for fazer nessa outra patinha, vira a neguinha pro outro lado, tá bom? Nas mãozinhas não precisa fazer. Escovinha de dente ou escovinha de lavar roupa, aqui embaixo das patinhas. Ela vai começar a abrir esses pezinhos e vai começar a dar coice e vai começar a mexer o rabinho.